Ó, estamos aqui com a dona. Como que a senhora chama? Nica. Nica. Dona Nica. Dona Nica, e ela tá fazendo uma colheita De de rabanete. rabanete. Olha que linda a colheita dela, gente. Só um mês que tá plantado. Meu Deus, tá lindo mesmo. Olha lá, Olha a gente, ó. cebola. Oi? Cebolão, hein? O alho. Ah, tá aí Cebolinha. atrás o alho. Olha aqui os alhos, ó. Aham. Que Uhum. Dando coisa um bastante. pedaço tão pequeno e uma Mas horta então, tão olha que bonita. belezinha, né? Não É o precisa tal de. negócio, quem planta colhe, né? Colhe, é. Quem planta colhe. Isso mesmo. Nossa, eu gosto aqui. Eu quero arrancar para mim plantar mais. Sim. Já passo lá, compro as mudas e já planto Meu aqui. esposo que gosta de rabanete. Ele é ardidinho, né? É. Aí a senhora vende? Não. É só pro gasto, porque é pouca coisa, né? Ah, sim. Tem pouca coisa aqui plantada. Entendi. Aí eu tô com calor no sol e frio na sombra. A gente tá com medo, dá uma olhada aqui nisso Boa que tá. tarde, tudo bom? Aqui. Olha. Ele vai crescendo tanto que ele racha. É. Vou tirar para plantar outro. Muito bom, viu? Parabéns pela horta. Então, graças a meus inquilinos aí, né? Eles cuidam para mim. Molha. Aí eles molham para mim. É, fez num lugar bom, que daqui dá para molhar, né? Eles, não, eu fiz um portãozinho no fundo ali para eles, dentro aqui dentro. Ah, entendi. Aqui é passo livre para eles. Entendi. Eles podem entrar aqui a hora que eles quiserem. A cebolinha tá bonita, né, dona Nica? É, o meu sobrinho falou assim, tia, aqui não dá um pouco dessa cebola aqui pra mim, que eu nunca comi. É cebolão, dá pra fazer é salada, não dá? É, eu vou dar pra você, falei pra ele. Diz que nunca comeu. É, seu sobrinho? Olha. Tá linda. Olha o rabanete. Meu filho Mas, adora rabanete. Isso que eu falei pro Júlio. Ele adora. Falei, cata porque o dele é da idade do meu aqui. É, então. A minha mostrou tudo. Olha, morreu. Olha que lindo. Eu vou passar para fazer mais. Que lindo, né? É mais novo do que o dos seis. Tem eu acho que sim. É, ué. Linda a horta, viu? Deus abençoe a sua horta. E as suas mãos também. As maminhas da vizinha. E, da, e das. Pra mim não é vizinha. E é, deles aqui, né? É que ajuda a molhar. É. Essa Cília. Oi? Você não é minha inquilina, você é minha vizinha? É. É mais que uma inquilina, né? Uma amiga, né? Amiga. Amiga. Isso nossa, mesmo. Nós se tornamos amiga. Parece que nós já conhecemos. É, parece que a gente já conhece há tanto tempo. É. Que quando, coisa, né? Tem pessoas que é assim, né? A gente conhece. Quando nós passou assim a interessar na casa e em contato com ela, parecia que nós já era conhecida há mil mudou anos. Mudou aqui em dezembro. Em dezembro mudou aqui, a gente já tem uma amizadona, graças a Deus, né? Parece que é de anos, né? É isso que eu falei pra ela outro dia. Parece que faz tanto tempo que eu conheço ela. É interessante essas coisas, já aconteceu comigo. É. Isso, é? De conhecer uma pessoa e falar, nossa, parece que a gente já se conhece tantos anos. Tantos que anos, coisa. Né? Uma bênção, né? É. Deus escolhe as pessoas certas. Você viu o alfacinho que vocês Como diz, a gente pode não prestar, mas Deus põe boas pessoas na vida da gente. Na vida Mas a gente presta, sim. É. E é isso aí, gente. Cachorro querendo pegar o drone. Cuidado. Se ela já der um pulo lá, derruba ele. Ele tem duas coisas que eu posso colocar aqui. Eu posso desviar dos objetos e eu posso parar antes de chegar no objeto. Ele vai, quando ele detecta, ele para. Nossa, tá caro. Nossa, isso aí.